início da manhã, da madrugada. Meus parceiros estão dormindo, mas tô da casa geladeira. Quem quer assistir o vídeo, vem comigo. Gente, que nessa situação. Gente, nós vamos comer palpito. Uma delícia. Gente, nós vamos gravar um pouquinho. Se inscreva no canal e aperte o sininho das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo. Agora, gente, temos que fechar. Não vai ficar acontecendo isso. Deixa ela aberta. Ai, para você.
Olha, gente, quantas Já horas são 11h18. Então, amigos e amigas, se vocês gostaram, deixe o seu like e continua vendo. E tchau. Gente, nós vamos fazer uma rotina da tarde. Ó, nós vamos fazer da tarde até... Não, nós vamos fazer da manhã até a tarde, viu? Nós vamos fazer ou até 11, ou até 1h, 2 ou 3 horas, tá? Da tarde. Então, Tchau, amiga. Deixa o like, se inscreva no canal e aparecer das notificações pra você não perder nenhum vídeo novo.